Oh shit! Guardei com o cap. Deixei minha comida com cheiro de spray agora. Ya, bom dia! Reggae Roots! Batendo na veia. Fazer uns stickers agora. Pra sair aqui por Lisboa pra colar. Arrumar o resto das coisas. E ir pra rua. Amarelinho fica saltando, né? Eu gosto disso, tipo, de descer as pinguinhas. Escorrido. Dripping. Roma e... Nossa, é muito, muito adesivo. Tô esperando essas cenas com Bueno. Deixa, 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 deixa.
Salve Sexus. Salve pra mim. Salve Risl. É isso aí. Bonita Lisboa, hein? Muito bonita. O céu lá tá lindo. Isso aqui tá meio escurão, né? Parece que vai cair o tempo. Bom dia. Chapa. Chapa de... Ah, é ali já. Tu.
vai ficar tudo cagado. É meio bosta, mas tá tudo bem. É meio bosta, mas tá tudo bem. Aqui está. Ué, lele! Resk ganha. Coisa linda. Ah, isso tá bem nice. Eu fiz no ombro do Pregos. Isso tá mega difícil. Ei, mãe! Bueno, bueno. Me gusta. Jesus. Very big. Amarelinho, porque o amarelinho vai dar um grande amarelinho. Drippy. Drippy. Deslize a mais. Marquês de Pombal. Aqui é o Marquês de Pombal? É. Esse negócio ali? Só pombada. Só pombadinha, né? É, pombadinha. Olha aí, do que tem essa ali. Foi louco, Tico. Tá vendo ali no nosso prédio? Ah, porque tá escrito Zurique, né? Só porque é, não, claro. Onde? Sempre. Ganda spot, gajo. Os guri, velho. Os guri. Os guri ribeta. Thank you.
Já fizeram. Aqui, ó. TNK. 2018 fizeram. Já pintaram, né? Deu um bom spot. Bom spot, né? De leve, pega um apoio ali embaixo. Chama. Agora dá aquela respiradela, arruma a corda vai passar por trás de você. Ou pelas pernas, né? Passa pelas pernas, isso. Eu já ajeito ela pra vocês aí. Louco, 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 louco. E é isso aí, rapaziada. Não sei como é que tá, como é que dá pra ver aqui. Uma noitezinha muito bem aproveitada. E é isso aí, visualização de dia, qualidade. E aí, PA? Salve, salve. Eu tava dormindo já, tchê? Do it again here. Yeah. Better now. Thank you.
Gabber. Salve Gecko. Salve mano Pregos, estraladão ali em cima. Um salve pra mim que tive que pular abaixo daqui. Não deu pra finalizar o trailer, mas vou acabar ainda. Tô aqui vitando. Drip? Very drip? Thank you. I'm gonna fill in with white. What color blue? Strong blue? Yes. I love strong blue, yeah. Which one do you have more? Sorrento blue. This. Do you have another one? Only stronger. Oof.
Yeah. It's perfecto. And then on this little step, and then the hand there, and then you got it. It's all yours. Do this side, yeah. Here. This right side, yeah. Wait, I got you. Here, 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 here. Yeah. I didn't know this place was so close to the party. Nice. I wanted to climb this today. That's perfecto, perfecto.